all the way from Brazil, we have our next instructor, which is Mr. Luis Carlos. Now, Luis Carlos's project is going to be in Portuguese. I believe that there are some parts in English as well, so I believe so. follow along. And it's projects in PowerPoint. What have we got? Balloon projects, how to do projects with PowerPoint. If you want to learn from one of the best in the industry, there's no better than Luis Carlos. Okay, Still never so fails to amaze me, this guy. sit back and relax and please enjoy. Let me bring this over for everybody. Are we ready? Now we are ready. Here we go. Olá, meu nome é Luiz Carlos. Olá, hello, my name is Rafael and I'm here to do some translation for you guys. Yeah, e hoje a gente vai aprender como fazer projetos, coisas básicas, projetos com PowerPoint. And today we're going to learn how to do some simple projects with the PowerPoint. E agora eu vou compartilhar minha tela com você e aí a partir disso você vai começar a ver o que a gente, como a gente inicia o nosso processo. And now we're going to be sharing our screen with you so you can see how we start the process. Vamos lá? Let's go. Bom, muito bem. Agora você já está vendo a tela do PowerPoint. Well, now you can already see the PowerPoint screen. E em primeiro lugar, eu queria agradecer a Qualatex por organizar esse evento. First thing, I'd like to thank Qualatex to provide this event for us. E os irmãos da Keycorner por ter conseguido juntar todas essas pessoas para fazer esse evento incrível. And the brothers from Keycorner to get people together in this event. Ok, então essa aula vai ser sobre projetos para PowerPoint. And this class will be for PowerPoint projects. E aqui, quando você abrir a sua primeira tela de PowerPoint, você vai ter uma tela mais ou menos como essa, toda em branco. So right when you open your PowerPoint, this is basically what you're going to see. Claro que hoje nós estamos usando um modelo, da convenção, mas você vai ter uma tela totalmente em branco quando você abrir seu PowerPoint. Of course, I'm already using a model for the events, but when you open up, you're going to see a blank page. Ok, nosso primeiro passo vai ser vir aqui nesse botão inserir. So the first thing, we're going to go into the little button there on the screen that says Insert. Clicamos. Click on it. E vamos em Formas. And then we're going to go into Forms. Clicamos em Formas. E aí nós vamos buscar uma imagem ou uma forma arredondada. Clicamos em cima. So we're going to choose some sort of a circle form. Agora nós vamos apertar as duas teclas Shift e Ctrl juntas. And now you're going to press Ctrl and Shift together on the keyboard. E aí nós vamos abrir o nosso círculo 100% perfeito, 100% redondo. You're going to open up your circle 100% round. E aqui eu posso movimentá-lo para onde eu quiser. And I can move it anywhere I want. E se eu apertar Ctrl Shift novamente, eu posso diminuir o tamanho e ainda assim ele vai ficar 100% redondo. And if I press Ctrl Shift again, I can change sizes and it's going to be 100% circle. Então, toda vez que você precisar de um círculo 100% redondo, você pode apertar Ctrl Shift e pode aumentar o tamanho ou diminuir o tamanho. Nesse caso, a gente vai diminuir um pouco. So whenever you need a circle form that is a 100% circle, you can just press Ctrl Shift together and make it bigger or smaller, it doesn't matter, it's going to be perfect. Ok, esse vai ser o nosso primeiro balão. And this is going to be our first balloon. Agora a gente vai lá em página inicial novamente. Vamos copiar e colar esse balão. There you go, we're going to go on home again and then we're going to copy and paste this balloon. Para facilitar, eu vou aqui na parte inferior e vou ampliar um pouco a tela para ficar mais fácil a gente enxergar. On the right bottom of the screen, I'm just going to use the zoom button there to amplify the page. E agora a gente vai colocar um balão ao lado do outro. We're going to put one balloon next to each other. E esse aqui vai ser o nosso primeiro cluster de balões.
And this is going to be our first balloon cluster. É claro que você sabe que nós vamos trabalhar com um cluster de 4 balões, mas no projeto você só vê os 2 balões que estão à frente. Por isso, quando você estiver vendo 2 balões aqui, significa que nós temos mais 2 balões atrás. As you may know, we use for a cluster of 4 balloons, but here when you see 2 balloons like that in the screen, that means that it's 4 balloons. Ok, agora eu vou marcar esses 2 balões. Depois eu vou clicar com o lado direito do mouse. E aí eu vou em agrupar para deixar os 2 como uma única imagem. Ok, so now I'm going to select both balloons. I'm going to click with the right button with the mouse. And then I'm going to group the figure itself. Ok. O próximo passo é copiar e colar uma desses balões. So the next step, we're going to copy and paste one of those balloons again. E colocá-lo exatamente na parte superior dos outros 2, bem no centro. And place it right on top of the other 2 balloons, right in the middle, just like this. Vamos copiar e colar novamente. Copy and paste one more time. E agora a gente vai colocar ele ao lado do balão de cima e de modo que ele fique com essas linhas vermelhas, você sabe que ele está exatamente no lugar que você quer. So now I'm going to place right next to the balloon on top, but making sure that it's on the same place, aligned with the balloons underneath, right in the perfect spot that I want. Agora nós vamos clicar com o mouse do lado direito. Now click with the right button again with the mouse. E vamos enviar essa figura para trás. And we're going to send that picture backwards. Ok. Vamos copiar e colar novamente. Copy and paste again. Levar para o lado oposto. Take it to the other side, the same way we did it before. Sempre a gente usa as linhas vermelhas para saber que ele está exatamente onde nós queremos. We always use these red little lines to make sure it's in the right spot. E agora a gente vai clicar com o lado direito do mouse novamente e mais uma vez enviar para trás. And we're going to click with the right button of the mouse again and send it backwards. Ok. Agora nós vamos marcar esses 3 balões que estão na parte de cima. Now we'll select the 3 balloons on the top. Clicar com o mouse do lado direito. Right button with the mouse again. E agrupar esta imagem. And group them again. E agora nós vamos clicar na imagem de baixo. Clicar com o mouse do lado direito e trazer para frente. Now we're going to click on the picture underneath and bring it forward. Agora nós temos 2 clusters de balões, os 2 clusters com 4 balões. Now we have 2 clusters, both of them with 4 balloons. Essa dupla vermelha, você só está enxergando 2 balões, mas tem mais 2 balões vermelhos atrás dela. So these are red double, you can only see 2 balloons, but that means there are other 2 balloons right behind. Aqui em cima nós temos 3 balões amarelos. Você está enxergando 3 balões amarelos, mas você sabe que atrás desse balão que está no centro existe um outro, então a gente tem também 4 balões. And here at the top you can see 3 balloons, but you can you know that in the right behind the balloon in the middle there's another balloon in the back, so 4 balloons total. Ok, agora vamos retornar um pouco com essa seta aqui para manter os balões todos brancos. Vamos marcar todos eles. We'll select them all. Eu posso vir aqui em contorno e escolher a cor do contorno. Agora eu quero que o contorno seja preto. And I want the lines to be black. Okay. Agora eu posso juntar todos eles, posso marcar todos eles. Now I can select them all. Clicar com o mouse do lado direito. Right button with the mouse again. E agrupar. And group them all one more time. Vou diminuir um pouco o tamanho da tela. I'm gonna zoom out the screen a little bit. E agora eu posso arrastar a imagem para onde eu quero. Now I can
just place the picture anywhere I want. E agora eu vou copiar essa imagem e colar. And just copy and paste this same picture again. Depois de colado, eu posso carregar para a parte superior e encaixar exatamente onde eu quero. After that, I can drag the picture on top of the other one and just place it anywhere I want. Para subir ou descer, ou para ir para os lados, você pode usar o próprio mouse ou as setas. You can use the mouse to go up and down, or even the arrows on the keyboard. E agora você pode copiar todos eles, colar. Copy and paste them all. And drag. E carregar para cima. And drag it up again. E assim você consegue começar a fazer uma primeira coluna de balões. So like that, you have your first balloon column. Como nós sempre sugerimos que você trabalhe com números ímpares, eu vou primeiro desagrupar essa primeira as duas duplas. As we always recommend to work with odd numbers here, I'm going to disagrupe the first picture right there at the bottom. Vou selecionar só esses primeiros dois balões. I'm just going to select the two balloons at the bottom. Copiar, colar. Copy and paste again. E colocar na parte superior. And place it at the top. Agora nós temos 9 clusters de balões. And now we have 9 balloon clusters. É sempre recomendado que qualquer trabalho de balões sempre tenha um número ímpar. Isso vai te dar um equilíbrio simétrico mais adequado. That's so it's always highly recommended to have an odd number of the clusters for the columns. That is going to give you a better picture of the balloon itself, the thing that you want to do. E agora nós já temos duas colunas prontas aqui na próxima tela e eu posso simplesmente marcar, eu posso agrupar ou desagrupar. So now I already have two columns set here in the next page, which I can group and disagroup how I like it. Posso marcar todas elas. I can select them all. E eu posso escolher que cor eu quero. Eu venho aqui em preenchimento e escolho a cor para preencher cada balão. And then I can choose the color that I want to fill each balloon. Eu posso copiar a coluna inteira e colar. I can copy and paste the whole column. E produzir quantas eu quiser a partir daqui. And create as many as I like from here. Ok, nessa próxima tela, nós temos então uma coluna totalmente branca que pode ser transformada em qualquer cor. Ok, so in this next page right here, I have a totally white column that I can make any color I wish. E a partir de agora, a gente pode desenhar um espiral, por exemplo, com duas cores. And from now on, I can draw a spiral, for example. Então, dessa vez, eu vou usar vermelho e amarelo. And I'm going to use two colors. I'm going to use yellow and red. Primeiro, eu pinto toda a coluna de amarelo. First, I paint all as yellow. E depois, eu vou marcando cada um dos balões que eu quero pintar. And then, I select each of the balloons I want to paint. E vou pintando cada um deles. And I paint them in a row. Vou aumentar um pouco mais a tela. Can I zoom in a little bit? E agora eu vou apertar Shift e vou marcando os balões que eu quero selecionar e pintar. Now I press Shift first and then I select the balloons that I want to paint. E vou repetindo isso quantas vezes eu desejar e pintar quantos balões que eu desejar. And I repeat this as many times as I need. Sempre apertando Shift, você consegue selecionar todos os balões que você quiser. Always remember to press Shift, because you can select each of the balloons you want. Ok. E agora eu vou mostrar como a gente coloca essa figura, essa imagem debaixo da coluna. Now I'm going to show you how I put that picture underneath the column at the page. Nós vamos em inserir. I'm going to go into insert again in the menu of search. Formas. Forms one more time. E vamos encontrar esse trapézio. And we're going to find this square here.
Você pode esticar até onde você quiser, até o final da página. You can stretch it all the way down the page. Pode esticar um pouco mais essa imagem. Não sei por que ela não está obedecendo agora. I don't know why it's coming up right now. It's not obeying me. Ok. Podemos clicar do lado direito do mouse e enviar para trás. So click with the mouse, with the right side, with the right button of the mouse, and send it backwards again. E assim eu posso movimentar a coluna e deixar como se ela estivesse sobre um piso. There you go. So then I can move the column and so it can look like it's over a floor or something like that. Essa imagem eu também posso pintar de alguma cor que eu prefira. I can also paint this picture. With a color that I like. E o contorno também eu posso mudar de cor como eu preferir. And the lines I can change colors as I like as well. Okay. Uma vez que isso está pronto, eu posso copiar essa coluna, copiar e colar. Once this is ready, I can copy and paste the column again. E posso arrastar para qualquer lugar que eu queira. And drag to the other side of the page or anywhere I want, basically. Deixa eu arrastar isso para cá. Se eu quiser, eu posso vir aqui em formato. Okay, I can go to the shapes, girar, turn, e inverter horizontalmente. And make it, put it in the opposite sides. Dessa forma, eu tenho duas colunas absolutamente simétricas. So now I have a two symmetrical columns in each side. Eu também posso pegar aquela mesma coluna que estava em branco e transformá-la em apenas duas cores. So I can also change, pick up the white column that I had previously and I'm making it into two colors like this. So I'm there like in blue and yellow. Para fazer isso, eu vou desagrupar. I will have to disagrupp the picture again. Marcar a parte inferior. I'll select the underneath part, the bottom part. E pintá-la de azul, por exemplo. And paint it in with blue, for example. Na parte de cima eu marco novamente todos os balões que eu quero. And on top I'll select the balloons I want. E pinto de amarelo. You know, and yellow. E depois disso eu posso agrupar novamente. And then I'll just regroup them into one single picture. E se eu quiser eu posso copiar e colar. And copy and paste. Eu sei que você sabe disso, mas vale sempre a pena dizer que nós usamos a cor azul embaixo porque é mais escura e por questão de peso visual. A cor escura sempre deve estar na parte inferior das colunas. I know you already know that, but it's always good to remind you that we're using the blue color at the bottom because the darker color always has to be at the bottom just to give the a symmetric to the picture. Ok. E agora a gente vai criar o nosso primeiro arco de balões. And now we're going to create the first arc. Eu vou acrescentar mais, vou duplicar essa imagem, vou tirar isso daqui primeiro. I'm going to duplicate this image and take it away from here. Para que possamos começar do zero. So we can start from the from zero, from scratch. Vamos inserir novamente formas. Let's go to insert forms one more time. Vamos buscar essa imagem semicírculo. We're going to go to this semi-circle image. Nós podemos usar esses botões amarelos para deixá-la o mais estrito possível, mais estreito possível. We're going to use this little yellow-orange button to the bottom right there to make the picture as narrow as possible. E você pode aumentar ou diminuir o seu arco do tamanho que você desejar. And you can make it bigger or smaller, however you like. E agora nós vamos voltar aqui em cima para pegar uma parte. Nós vamos precisar de dois clusters, então eu vou copiá-los. Now I go back up there to the first page and grab two clusters that I'm going to need. I'm just going to copy and paste two of them. E vou colar aqui. And I'm going to paste over here. Então eu vou colocar cada cluster no seu devido lugar. And I will place every cluster in their
their own place. Primeiro, o segundo. First and second. E o segundo, a partir do segundo, eu já tenho que começar a inclinar um pouquinho cada um deles para que fique exatamente no meio do arco. From the second cluster on, I already have to tilt them a little bit so they can have their right shape for the arc. E agora eu vou repetindo isso um a um. And now I'll repeat this one by one. Inclinando sempre. Always tilting a little bit to the side. Fazendo com que os balões fiquem exatamente no meio do cano. Making sure the balloons are always at the center of the arc. E vamos repetindo. And just keep repeating it. Eu recomendo que sempre que você tenha a imagem de dois balões, você vá sempre trazendo eles para frente. And I always recommend that whenever you have the cluster showing you two balloons only, you always bring them forward. É a maneira mais fácil de você organizar e enxergar de maneira adequada o seu projeto. It's easier to organize the project like that. Bom, aqui a gente já tem a imagem um pouco mais adiantada. And here I have the image a little bit more. E agora a gente está chegando no meio do nosso arco. Now we're about in the middle of the arc already. Você não precisa fazer o arco até o final. You don't have to do it till the end. Porque agora nós podemos simplesmente marcar até esse ponto. Because we can select up until this point. Nós podemos copiar e colar. Do a copy and paste. E essa segunda parte nós podemos vir aqui em formato. We're just gonna go into shapes again. Girar. We're gonna turn it. Girar horizontalmente. Horizontally. E colocar no ponto exato. And place it at the exact point. E aí está, seu arco agora já está pronto. There you go, your arc's ready. De novo, nós vamos pegar esse cluster maior e trazer para frente. Once again, we're going to get the bigger cluster and bring it forward. E assim a gente tem um arco perfeito, absolutamente simétrico. There we have a perfect arc, perfect symmetrical. Se você quiser, você pode trazer essa imagem que é o cano para frente também. And you can get the pipe and bring it forward too, if you like. Assim você confere se está tudo passando exatamente no meio dos nós dos balões. Because you can check if it's exactly in the middle. Okay. Nossa próxima figura vai mostrar que agora, depois de um arco pronto, você pode escolher qualquer cor e pintar todo ele. Now our next page is going to show you that with the arc ready, you can choose any color you like to use in it. E você pode pintar todos os balões de uma única vez. You can paint all the balloons at once. Ou pode pintá-los fazendo uma espiral exatamente como nós fizemos com a nossa coluna. Or making or painting as a spiral, just like we did it at the column. E aí nós vamos ter uma figura como essa. And then we're going to have a picture just like this one. Vamos ver como funciona. Let's see how it works. Ok. Vou aumentar um pouquinho aqui, porque é mais fácil. I'm going to zoom in a little bit, because it makes our job easier. Apertamos Shift e vamos marcando os balões que queremos pintar. Press and shift and then select the balloons we want to paint. E basta ir repetindo essa operação até o final. And you just keep doing that all the way to the end. Continuamos com a tecla Shift apertada, clicando apenas em cima dos balões que nós queremos pintar. Just keep the Shift pressed on the balloons you want to paint. Esse aqui está errado, a gente vai voltar para o vermelho. This one is wrong, I'll just paint it as red again. E agora continuamos por aqui. And now we keep going. E a partir desse momento é onde a gente inverte
a forma como nós estamos girando esse arco. Até aqui a gente estava girando de forma no sentido horário, e a partir de aqui a gente vai girar no sentido anti-horário. So, from this point on is where we're going to make the spiral go opposite. So first we came it as in a way that it was clockwise for the spiral, and now we're going to go counterclockwise for the spiral. Então nós vamos pintar esse balão que está exatamente no meio de amarelo. So we're going to paint the balloon exactly the one in the middle yellow. E ao invés de continuar aqui, and instead of keep going like this, nós vamos continuar para cá. We're going to start from here. E assim, basta ir seguindo até o final. And then you follow that pattern all the way to the end. Eu sei que você sabe, mas, de novo, isso é quase obrigatório para que você tenha um arco absolutamente simétrico. I know that you already know, just to remind you, this is mandatory if you want to have a symmetrical arc. Então agora nós temos um arco que começa vermelho do lado esquerdo, e vermelho do lado de fora, e vermelho do lado de fora também. So now I have an arc that starts with a red balloon on the outside there, and ends with a red balloon on the other outside there. Na parte de dentro é amarelo, no outro lado da parte de dentro também é amarelo. And on the inside is yellow, as you can see. No meio do arco nós invertemos a forma como nós estávamos girando. Do lado do sentido horário a gente foi para o sentido anti-horário. Right in the middle of the arc, we went from the clockwise way to the counterclockwise way. E aí está um arco absolutamente simétrico. And there you have an absolutely symmetrical arc. É claro que você pode fazer de qualquer cor que você desejar. But yeah, you can make it colors like. Ok, agora que você já sabe fazer colunas e arcos, nós vamos aprender a fazer também uma parede de balões. Now that you already know how to do columns and arcs, we're going to learn how to do a balloon wall. Eu vou apagar isso tudo. I'm going to erase this. Aliás, eu vou retornar um pouquinho. Actually, I'm going to bring that back. Vamos excluir isso tudo daqui. I'm going to delete this. E agora nós vamos desagrupar essas figuras. This group, these figures, these pictures, I'm sorry. A diferença é que agora nós vamos ter balões de dois tamanhos diferentes. So now the thing is we're going to have balloons with different sizes. Eu vou desagrupar todas as figuras para você entender desde o início. I'm going to dismantle all the pictures so you can see from the beginning. Então esse balão está com aproximadamente 1,0 centímetros de diâmetro. There, so these balloons approximately 1 centimeter. E esse outro balão está com aproximadamente 0,85 centímetros. And the other one, the smaller one, 0.85. Ok, você já percebeu então que cada balão agora tem tamanhos diferentes. So now we're going to do they have different sizes. Esses dois nós vamos agrupar, que são um pouco maior. These two we're going to group them again. Esses três também nós vamos agrupar, que são um pouco menores. Same thing with those three. Ok. Se você desejar, você pode voltar e fazer do tamanho do balão que você vai querer inflar. Então, você pode decidir que esse balão vai ter, por exemplo, 9 polegadas. Aqui eu vou colocar em centímetros. You can go back and make the balloon one of the sizes you like to have in real life. Let's say 9 inches, I'm going to represent this in 9 centimeters here. E esse balão de cima, nós podemos querer que ele tenha 7 centímetros. And the one on the top, let's say 7 centimeters. Então agora sim, nós temos um balão de 9 polegadas e um balão de 7 polegadas. So there you have a 9 inch balloon and a 7 inch balloon. Eu vou aumentar um pouco o tamanho da tela para facilitar. Zoom in on the screen again to make it easier. Eu não falei antes, mas é claro que se você usa CorelDRAW, se você usa Illustrator,
Você pode criar isso também nessas ferramentas de, e com o tamanho que você desejar. As ferramentas te dão mais possibilidades do que o próprio PowerPoint. I didn't say that before, but if you use like CorelDRAW or Illustrator, you can do the same thing as we're doing right here, the same size that you would like. Ok, agora nós temos um balão de 9. Eu vou copiar e colar. Now I'm going to get the language balloon and copy and paste. Vou agrupar esses dois balões, que é o nosso primeiro cluster. I'm going to group them, because that's going to be our first cluster again. Agora eu vou pegar um balão de 7 polegadas, vou colocar aqui embaixo. Now the 7-inch ball, and I'm going to place it at the top. Copiar e colar. Just copy and paste one more time. Exatamente como fizemos no primeiro passo lá em cima. Just like we did at our first step, the first page. Mas agora ele não vai vir até o final, ele vai ficar no meio do outro balão. Now I'm not going to push it all the way to the edge. It's going to be right in the middle of the other balloon. Vou copiar e colar novamente. Copy and paste one more time. Mais uma vez, centralizar. One more time, put it at the center. E esses dois balões eu vou enviar para trás. And these two balloons, I'm going to send it backwards. E agora sim, nós temos a imagem que nós queremos. And there we have the picture we wanted. Agrupamos. Group them all. Muito bem. O mural de balões, ele tem o nome de mural de guirlandas alternadas, porque ele trabalha com dois tamanhos de balões diferentes. So the balloon wall has a name that it says alternated balloon columns, but because they have different sizes of balloons. E é exatamente o que nós temos agora, então, o primeiro cluster com balões maiores, o segundo cluster com balões menores. Which is exactly what we have here, the first cluster with bigger balloons, and the second cluster with smaller balloons. Vamos marcar todos eles. I'm going to select them all. Clicar com o mouse do lado direito. And right button with the mouse. E agrupar a imagem. And let's move them again. E agora sim, podemos movimentar para qualquer lado. You can drag it anywhere we like. Copiar e colar. Copy and paste. E colocamos na parte superior. And just place it at the top. Copiamos novamente. Copy one more time. Agora todos eles. All of them together. E vamos repetindo esse processo. Just do it over again. E aí está. Você sempre. Uma coisa que é bem importante a gente falar agora é que. Sempre que a gente inicia um projeto de mural de balões, os balões que são, estão na parte inferior, os balões de baixo, a primeira coluna, tem que ser com balões grandes. And just to let you know, the project, the first balloon, the first column, they have to be the bigger ones. E sempre vamos terminar na parte superior com balões grandes também. And we're going to finish the column with the bigger balloons as well. Então vou copiar e colar esses dois balões e vou levar para a parte superior. Just copy and paste those two and place it at the top again. Isso é muito importante porque no mural de balões é dessa forma que você vai conseguir fazer com que ele realmente fique simétrico. So this is very important because when you're creating a balloon wall, this is how you make it symmetrical. Vou diminuir um pouco a tela e aqui a gente já vai ver a nossa coluna um pouco maior e você pode criar a sua matriz em branco com a quantidade de clusters que você preferir. Yeah, here I'm going to zoom up a little bit so you can see the column already done. And you can create your own sketch the way you like. Essa, por exemplo, tem 23 clusters. This one, for example, has 23 clusters. E é muito importante que você compreenda que você sempre vai trabalhar com números ímpares. And just to let you know again, make sure you're always going to be working with odd numbers. Agora que nós temos a nossa primeira coluna pronta, nós vamos copiar e colar. Now that we have our first column, we're going to copy and paste. E você vai perceber que elas são exatamente iguais, porém elas não podem permanecer assim. And you're going to see that they are exactly identical, but they cannot stay like that. Então nós vamos desagrupar. So we're going to disgroup them, dismantle. Vamos eliminar esse último cluster. We're going to eliminate the last cluster here.
Vamos colocar na mesma altura da outra coluna. The same height as the other column. Vamos copiar esse último cluster pequeno. Copy and paste the smaller cluster at the top there. E colocar na parte inferior. And bring it all the way down the bottom. Vou levar ele para trás. Send it backwards. E agora nós vamos selecionar todos eles. We're going to select the whole column. Vamos agrupar. Group it. E agora vamos colocar uma ao lado da outra. And we're going to place them next to each other. Mais uma vez, essa é uma guirlanda, um mural de guirlandas alternada, porque além dos clusters serem de tamanhos alternados, as colunas também são alternadas. So this is a wall with the alternated columns, because the sizes of the column, of the balloons are different, and the sizes that the column starts are also different. E para que ela fique mais unida, você pode aumentar o tamanho da sua tela, o máximo que for possível. Zoom in the screen again, so you can type the columns together, like really together. E aí você é mais fácil para que você possa mover e deixar exatamente onde você quiser. So it's easier for you to see and move and make sure it's at the place that you want. Você também pode usar as setas para poder mover. You can also use the arrows on the keyboard to move. Vamos diminuir de novo a nossa tela. Let's zoom out the screen again. E aí a gente tem as duas nossas duas primeiras colunas. Now we have the two first columns. E agora nós vamos marcar as duas e agrupar. So, select both of them and group them. Copiar e colar. Copy and paste. E de novo ajustar no lugar. And again, just place them there. Place them where you like. E nós vamos repetindo isso várias vezes. And we just repeat that over and over. Até que nós tenhamos o tamanho da parede que nós desejarmos. Until we have the size of the wall that we want. Eu sugiro que você faça uma primeira vez uma matriz bem grande para que você possa fazer esse trabalho apenas a primeira vez. I suggest you do this the first time you sketch a very big one, just the first time, so it's easier for you to work on it. Se você fizer isso, toda vez que você precisar criar um projeto novo, basta abrir a sua matriz, clicar em salvar como e ter e iniciar um novo projeto. So every time you want to do a new project, you can use that same sketch, just open a save as, and start working from there, smaller, bigger, just highlight. É muito importante que você preste muita atenção nisso, porque praticamente todos os projetos, ou a grande maioria dos projetos, precisam trabalhar com números ímpares. And, make sure you pay really close attention to this, because most of the projects, they have to use odd numbers. Então aqui a quantidade de clusters é um número ímpar. So the amount of clusters is odd. Eu tenho certeza disso porque ele começou com balões grandes e também terminou com os balões grandes. I know that because it started with large balloons and ended with large balloons as well. E a quantidade de colunas também é um número ímpar. E eu tenho certeza disso porque, da mesma forma, começou com um número com um balão grande e terminou com um balão grande. The amount of columns are also a non-number because I know because they started with a large balloon and it ended with a large balloon as well. É importante que todos os cantos tenham o mesmo tamanho e sejam balões grandes. It's important that all the corners have the same size and the same balloons right there. Entre outros motivos, é porque nesses lugares nós também vamos colocar as bases e os canos, que vão ficar mais escondidos se estiverem abaixo dos balões grandes e não abaixo dos balões pequenos. Also, this is where we're going to place the base plates, the metal base plates, and they're going to hide the base plates as well. Muito bem, a partir de agora, toda vez que você encontrar um projeto de mural de guirlandas alternadas, você vai ter uma facilidade muito grande. Você vai saber que quando você enxerga dois balões, são os balões maiores. Now, every time you see a sketch like this, you have a balloon wall. Every time you see the bigger balloons, you know they're four cluster balloons, large balloons. E quando você enxerga três balões, eu vou aumentar um pouco a imagem para você ver melhor.
Quando você enxerga três balões, você sabe que são os balões menores. So whenever you see two balloons, larger balloons. Whenever you see three balloons, smaller balloons. Every time. Ok. E agora a gente vai mostrar como fazer um desenho, um projeto, a partir do nosso mural de balões. Now I'm going to show you how to make a draw out of this column. Uma das formas é você pode pintar todos eles, basta clicar em cima da imagem. So, one way you can paint them all is just click on top of the picture. E escolher uma cor. Then choose a color. Você pode trocar de cor como você preferir. Just any color you like. Você também pode desagrupar toda essa imagem. And you can dismantle all the image. Then group them back again as you like. E assim você pode pintar um balão de cada vez onde você preferir. You can paint one balloon at a time, just how you like. Você pode pintar uma coluna. You can paint a whole column. Você pode pintar na horizontal também. You can paint it horizontally. Mas nesse projeto você não consegue pintar de maneira diagonal. But you cannot paint it diagonal. Para fazer isso, você precisa clicar em Shift. To do that, you're going to have to click on Shift. E ir marcando os balões que você desejar. And select each balloon you wish. Ok. Agora eu vou mostrar como nós vamos criar um desenho nesse mural. Nós vamos pegar, vou duplicar essa imagem. Now I'm going to show you how we're going to put in a image into the picture. Então nós temos um mural em branco, por enquanto. So we have this white sketch for them. Você pode buscar qualquer imagem na internet que você queira. You can search any image online you like, the picture. Hoje eu peguei uma bandeira do Brasil. Today I chose the Brazilian flag. Não é possível reproduzir fielmente esta bandeira. Of course we cannot just reproduce that exactly like it is. Mas nós vamos fazer uma figura que lembre bastante essa bandeira. But we're going to make something that really resembles the flag. Então, o primeiro passo é buscar uma imagem na internet. So the first thing is to go online and look for a picture. Preferencialmente em PNG. Preferably a PNG. Colar em cima da sua matriz. So paste on top of your sketch there. E agora você vai com o mouse do lado direito clicar e enviar essa figura para trás. And with the, your mouse with the button. But the right button, you're going to send the picture backwards. E agora você vai clicar em cima da sua matriz em branco. Click on top of the sketch there. Vai em preenchimento. You're going to go into fill in the form shape. Vai clicar em mais cores e preenchimento. More colors. E nessa área você vai escolher uma quantidade de transparência, normalmente 50%. And right here in this area, you're going to choose a transparency around 50%. Clique em OK. Click on OK. E agora, a sua matriz está praticamente 50% transparente e você consegue enxergar o desenho lá atrás. And now you can see the drawing, the picture that you chose on the back there. Eu vou aumentar de novo a nossa tela para facilitar. I'm going to zoom in this again. E agora você vai olhando os balões que você precisa pintar de verde, pintar de amarelo, pintar de azul. And now you can see exactly which balloons you need to paint it. Green, yellow and blue. Vou diminuir de novo a tela. Zooming out again. Como a maioria dos balões serão verdes, eu vou pintar todos eles de verde. As most balloons are going to be green, I'm going to paint the whole wall as green. Vou escolher uma cor mais parecida com a nossa bandeira. Vou go for a color that looks more like our flag. That's too dark. E agora eu vou aumentar novamente a nossa tela. Gonna zoom in again. E vou iniciar a pintura de cada um dos balões, apertando Shift. And I'm gonna paint each balloon that I want, pressing Shift again. E escolher a cor que eu quero. And choose the color I want, which would be yellow right now. E assim eu vou repetindo. And like that, I'll just keep repeating it and doing over and over. E é dessa forma, passo a passo, que você pode desenhar quase tudo dentro de um mural de balões. That's the step by step
how you can drop anything into your bone column. É claro que alguns alguns desenhos são praticamente impossíveis de reproduzir com fidelidade. Of course, some pictures are almost impossible to copy them like as they are, but you can do a pretty good sketch. No caso dessa bandeira, por exemplo, ela é a gente consegue fazer um desenho bastante razoável. In the case of the flag, we can do a pretty draw that is very close to the real one. E aqui mais uma dica, você pode retirar essa parte toda, deixando só uma coluna central e uma lateral. So here is another tip. You can remove the this whole side here. Porque quando você acabar de pintar uma das laterais, você pode copiar e colar para o outro lado. Because when you finish painting one side, you can just copy and paste the other side. É o que estamos fazendo aqui. Which is what I'm doing right now. Agora nós fizemos algumas adaptações para que ele fique mais simétrico. We made a few adaptations so the drawing could be more symmetrical. E quando nós chegamos nesse ponto, a gente pode copiar até aqui. And then, when we get to this point, we just copy up until here. Primeiro eu vou agrupar para ficar mais leve. First I'll group them. Copiar e colar. Copy and paste. E agora eu vou de novo lá em formato. Here we go. And then we're going to turn it again. Girar. Inverter horizontalmente. And there you go. E aí está. And there you go. We have our flag. Basta fazer alguns ajustes. All you gotta do is have to adjustments. Aumentamos novamente a nossa tela. Zoom in the screen again. Isso facilita que a gente possa colocar no lugar exato. Makes it easier to put it in the right place. Vamos desagrupar. I'm going to dismantle the picture again. Desagrupamos aqui também. Also on the other side. E toda vez que você faz esse processo, alguns balões que deveriam estar para frente acabam estando lá para trás. Because every time you do this, some balloons that should be backwards, they're forward, and you have to correct this. A gente vai aumentar novamente a nossa tela. Just zoom in one more time. Vamos marcar os balões grandes. Choose the bigger balloons. E com o mouse do lado direito, nós vamos trazê-los para frente. And we're going to bring them forward again. E vamos repetir isso em todos os balões grandes. And we're going to repeat that in all the larger balloons. Ok. Quando estiver pronto, você vai ter uma imagem parecida com essa. And when it's ready, you're going to be able to see something like this. De novo, basta lembrar que aqui a gente tem os balões grandes iniciando e terminando. Again, just to remind you, we have the bigger balloons at the beginning and at the end as well. Na parte de baixo e também na parte de cima. At the bottom and at the top. E agora eu vou desagrupar isso. E vou te mostrar que se nós não tivéssemos essa coluna, ela não seria simétrica. E esse acabamento de cima é diferente desse acabamento daqui. Because the ending there at the top is different from the other side. É claro que eu poderia fazer isso. Of course, I could have done that as well. Mas eu não teria um ângulo reto na parte superior, ela não teria um acabamento tão perfeito. But I wouldn't have a 90 degree angle at the end there, so it wouldn't be perfect. E se eu precisasse colocar uma base aqui de baixo? If I need to put in a base plate at the bottom, ela ficaria muito visível. It wouldn't be exposed. Então eu recomendo fortemente que você sempre faça seus projetos considerando manter os balões grandes iniciando e terminando cada um deles. So I strongly recommend whenever you're going to do projects, start with the larger balloons and end it with the larger balloons again. Ok. Vamos para um próximo projeto. Next project. Agora a gente vai criar um portal bastante simples de ser feito e com um resultado visual bastante impactante também. Now I'm going to create a very simple portal. That gives you a very nice effect and very simple. Ok, isso aqui vai ser um portal de circo. This is going to be a circle portal. Essa área eu já deixei marcada, que vai ser a porta do circo, do nosso portal. I've already left these marks. This is going to be our door. Eu poderia
pintar de qualquer cor que eu quisesse, mas na verdade essa parte ela simplesmente vai desaparecer porque é a nossa porta. I could have painted it any color I wanted, but this part's going to be gone because this is going to be the door. Então nós vamos deletar isso. So just deleting. E aqui mais uma coisa importante. So one more important thing. Nós vamos continuar trabalhando com números ímpares. Again, working with the odd numbers. Então a quantidade de colunas que nós vamos tirar foram 3. So we took out 3 columns. E a quantidade de cluster que nós retiramos também é ímpar, são 13 clusters. So we also took off number of odd clusters as well, which was 13. Nós usamos isso normalmente como um padrão. We use that as a pattern. Dessa forma, nós temos uma porta de 1,20 m de largura aproximadamente. That way, we have a door that has 1.20 meters wide. E uma porta com aproximadamente 2 metros de altura. And 2 meters high. Ok. Agora nós vamos marcar até aqui. Antes disso, eu vou retirar a metade. So before I mark there, I'm going to remove half of it. Não exatamente a metade, mas a lateral direita, deixando apenas até aqui. Not exactly half, but just the right side. Então aqui é o meio do nosso projeto. This is the middle of the project right there. E agora eu vou começar a retirar esta linha. Now I'm going to remove that line. Vou marcar e tirar a segunda linha. I'm going to remove the second one. Eu sempre uso o mouse, clico. I always use the mouse. Seleciono. Select. E deleto. And delete. E vou repetindo isso. And I'll do that over and over. Criando um degrau de cada vez. Creating steps. Ok. Depois disso eu posso mudar as cores. And right after that, I can change the colors. Como nós vamos ter um círculo, vamos usar as três cores primárias. As we're going to have a circle, we're going to use the three primary colors. Azul, vermelho e amarelo. Red, yellow and blue. Vamos marcar aqui essa coluna. Let's just select this column. Pintamos de azul. And it's blue. Essa aqui também. This one as well. É claro que você pode pintar nas cores que você preferir. Sure, you can paint it with the color you like. E essa aqui nós vamos pintar de amarelo. And this one's going to be the yellow one. Muito bem. Agora nós podemos marcar todos esses balões. We select them all again. Clicamos com o mouse do lado direito e agrupamos. Right button with the mouse. Copiar e colar. Copy and paste. Forma, girar. There we go. We're going to turn it again. Inverter. Vamos desagrupar. We have to disagrupe it again. Nós não precisamos dessa parte. We don't need the middle call, because it's the middle. Agora sim, agrupamos novamente. Now let's group it again. E agora sim, temos o portal. And there we go. We have a portal. Desagrupamos. Desgrupa them all. E de novo, desagrupamos essa parte também. Let's desgrupa the other side as well. E de novo, vou aumentar a tela. Let's zoom in again. Trazer os balões maiores para frente. And bring the larger balloons forward. Um a um. One by one. De novo, diminuir nossa tela. Só você acompanha um pouco do processo, passo a passo. You can see the process step by step right there. Até chegar ao nosso portal prontinho. Until you have it right there, ready. E aqui nós de novo incluímos o nosso trapézio. We put the little square underneath again. Você pode aumentar ou diminuir essa imagem. You can make it larger or bigger, whatever you like. Smaller action, I'm sorry. Dessa forma, fica mais fácil de você enxergar e visualizar como ele vai ficar realmente. That way it's easier to visualize how it's going to be when you take it to the render or something like that. Muito bem. Vou duplicar aqui só para explicar como a gente fez isso. Então nós vamos deletar esse. I'm going to duplicate it just to explain how I did that. Nós vamos inserir WordArt. I'm going to insert WordArt. Clicar aqui. E escrever o que você quiser. Just write down whatever you like. Surface. Você ainda pode marcar essas letras
e escolher o tamanho que você quer. And you can select the letters and choose the size that you would like. E levar para o lugar onde você desejar. And place them at the chapter or wherever you like. Dessa forma, você pode mostrar para o seu cliente como vai ficar o seu projeto antes mesmo de você executá-lo. That way, you can show your client or customer how the project is going to look like even before you do it. Okay. Depois desse projeto pronto, nós normalmente duplicamos. After that being ready, I just duplicate that. Retiramos essa parte. I remove the bottom part right there. Retiramos também as letras. Remove the letters. Vou aumentar um pouco a tela. Just zoom in. Vamos clicar com o mouse do lado direito e desagrupar. Let's disgroup again. E agora eu vou separar cada uma das colunas. And now I'm going to separate each column. Com a ajuda das setas, eu vou separando. With the help of the arrows, I'll separate. E vou fazer isso em todas elas. And I'm going to do that in all the columns. Porque vai ser dessa forma que eu vou entregar o projeto para a minha equipe poder produzir. Because this is how I'm going to deliver the project to my team so we can start production. Claro, ou para você mesmo poder produzir. Or for yourself start doing the production. E agora a imagem com as colunas todas separadas, o que vai ficar bem fácil para qualquer pessoa que sabe ler um projeto poder executar. This is how the image will look like apart, so any person can read easily how the project is done. Ok, como padrão, nós costumamos usar dentro da nossa empresa os balões a 9 polegadas e 7,5 polegadas para fazer esses projetos. So, as our own pattern inside our company, we usually use balloons of 9 inch and 7 inch. Mas eu sugiro fortemente que você inicie fazendo com 9 e 7 polegadas. But I strongly suggest that you begin working with 9 and 7 instead. Isso vai fazer com que os balões se encaixem com mais facilidade. That'll make it easier to have the balloons fit and match each other. É claro que balões de inflados a 9, nós usamos os balões de 11 polegadas. Of course, the balloons we inflate to 9 inch, we use the 9 inch balloon. E quando nós usamos balões inflados a 7 polegadas, usamos os balões de 9 polegadas. And we use 9 inch balloons to inflate them at 7 inch. Ok. E agora mais um pequeno truque. Just another trick. Nós podemos colocar esse circo, esse mural, esse projeto num lugar real. We can use the portal or the circus that we did there and place it into a real picture of the real place that you're going to do the events. Para isso eu preciso ter uma foto do lugar. So I need to have a picture of the place, of course. Hoje a gente está usando a nossa própria loja. Today we're using our own shop. Colocamos o nosso projeto, copiamos, vamos copiar isso aqui. Copy and paste our copiamos todo o projeto e colamos diretamente em cima da nossa foto. And just paste it over the picture of the front of the store that we have here. E quando ele está aqui, eu posso aumentar. And I can amplify ou diminuir o seu tamanho. Or make it smaller. Muito bem, eu sei que esse projeto tem aproximadamente 5 metros de largura. So I know this project has almost, it's almost 5 meters wide. Eu também sei que a nossa loja tem mais ou menos 5 metros de largura. I also know that the store has almost 5 meters wide. Então é fácil de mencionar. So easy to to measure. E para finalizar esse passo, a gente precisa entender como é que a gente faz esse cálculo. And to finish this, we have to understand how we calculate this. Ok, então, considerando que eu estou usando balões de 9 polegadas e 7 polegadas. So considering that I'm using 9 inch balloon and 7 inch balloon. Eu sei que na média, cada um desses clusters medem aproximadamente 17 centímetros. So, in average, I know that each cluster, like this,
will measure 17 centimeters. Então, se eu contar quantos clusters eu tenho aqui, so if I count the number of clusters, e multiplicar por 0.17 centímetros, and multiply by 0.17 centimeters, eu vou ter a altura dessa coluna. I'm going to have the height of the column. Ainda considerando que os balões são a 9 e 7 polegadas, still considering that they are 9 and 7 inch, eu sei que cada coluna dessa mede aproximadamente 38 centímetros. I know that each column like this measures approximately 38 centimeters. Então basta múltiplo contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So I'll just count 13 columns right there. E multiplicar isso por 0.38 centímetros. And I'll multiply them by 0.38. Você vai ter um número perto de 5 metros de largura. You're gonna have something close to, 5 meter wide. É dessa forma que você vai calcular os seus projetos e aonde, quantos balões você vai precisar. This is how you're gonna calculate the measurement of the project and how many balloons you're gonna need it as well. Ok. Agora vamos olhar mais um projeto, um pouco bastante parecido com esse, mas com um resultado final diferente. Now let's just look at another project, just very, very similar to that one, with just the end picture of the building. Esse é um pequeno castelo também com 5 metros de largura. It's a little castle, also with a 5 meter wide measurement. Ele foi construído exatamente da mesma forma que o projeto do circo. It was done exactly the same way as the circus project. Mas as janelas nós deixamos sem balões. But we took the balloons out of the windows. A gente também vai copiar apenas até aqui. We're also going to copy just up to that point. Copiar e colar. Copy and paste. Agrupamos, que não está agrupado ainda. Group them again. Vamos em formato. Go into forms and shapes. Girar horizontalmente. So, spin it. E aí está. There you go, there it is. De novo, nós temos 3 colunas de abertura com 1,20 m. One more time, we have 3 open columns right there, about 1,20 m wide. A altura principal tem mais ou menos 2 metros de porta. The door itself has 2 meter, it's a 2 meter height. E de novo, nós temos um número ímpar de colunas aqui, 1, 2, 3, 4, 5. And again, we have an odd number of columns right there, 5. Ok. Agora a gente vai mostrar como a gente fez essas torres. Now I'm just going to show you how I've done those towers, those little towers. Vamos aumentar um pouco o tamanho. Let's just zoom in again. Desagrupar. Let's just group them. Ok, agora todos estão desagrupados. So now we're all disgrouped. E o que nós fizemos foi pegar os mesmos clusters que nós usamos até agora. And all we did, we just took the same clusters we've been using so far. E com o Ctrl Shift, nós aumentamos ou diminuímos o seu tamanho. And pressing Ctrl and Shift together, we just make it either bigger or smaller. E a cada um que nós vamos colocando, nós vamos aumentando ou diminuindo o tamanho. And each cluster we just make bigger and smaller, bigger and smaller. Para que fique do tamanho que nós queremos. And we adjust to the size that we want. De verdade é bem simples. Actually, very simple. Essa parte são balões inflados a 4 polegadas, por exemplo, que vai aqui embaixo. This bottom part right here, we use balloons inflated to 4 inch. E depois a gente vai diminuindo aproximadamente 1 polegada ou meia polegada em cada uma dos próximos clusters. And then each cluster above there, we're gonna make either 1 inch or a half inch smaller than the last. O último é apenas um balão para fazer um acabamento e deixar ele com um formato de ponta. And the last one is actually just one sigma balloon, just to make it simple. Você também pode colocar onde vão ser colocadas os canos e as bases. You can also picture where the base plates and the aluminum pipes are going to go in the middle of it. E você também pode criar isso. Você vem aqui em inserir. You can insert this. Formas. Shapes again. Pode desenhar um pequeno quadrado. You can draw a little square.
aumentar um pouco. Página inicial, preenchimento, all preto. Black. Inserir novamente. Insert one more time. Formas. Shapes again. Coloca bem no centro. Marca os dois. Select them both. Agrupa. Regroup. E agora com Ctrl Shift você pode diminuir um pouco o tamanho. And with Ctrl Shift you can diminish. E aqui vai ser a sua base. And there you're going to place your base. Claro que nós sempre vamos sugerir que a base tenha a mesma cor do seu castelo. Of course, we're always going to suggest that the base plates have the same color as the castle. E depois você pode inserir novamente essa figura como se fosse o cano que vai dentro. And you can insert this same shape as the pipe or the aluminum rod or whatever you're going to put it in the middle. Ok, basta repetir isso quantas vezes você achar necessário. Just do that over and over again. Eu vou aumentar de novo a nossa tela. Just zoom in one more time. Normalmente nós fazemos cano até aqui. We usually make the pipe up until this point. E daqui até lá em cima, normalmente nós colocamos só um vergalhão de alumínio. And from that point on to very small. Ou um cano bem mais fino para que ele não fique aparente por aqui. É isso. Agora a gente vai diminuir de novo a nossa tela. Só mais um minuto. Agora sim. Nós temos o castelo praticamente pronto e com as bases onde elas vão ser utilizadas. Now we have the castle basically ready and the base plates for River Mountain. Como padrão, eu já disse, nós usamos 9.7.5, mas eu recomendo que você use 9.7. As a pattern, we use 9-inch and 7-inch, but as I recommended, it's better for you to use 9-7. Simplesmente porque é mais fácil o encaixe dos balões nesses casos. Simply because it's easier to fit and match to each other. E aqui você tem a largura e a altura aproximada desse projeto. And here I have the size of the project approximately. Bom, muito bem. Agora eu vou te mostrar como a gente consegue fazer esses ângulos nas laterais e a parte de cima também. Now I'm going to show you how we can make those angles on inside and on the outside. É bem simples, mas se você nunca fez isso antes, talvez você não consiga entender como é que esse projeto pode ter essa configuração. It's actually pretty simple, but if you've never done this before, you might not understand how this project has this configuration. Então agora nós vamos pegar essa parte e vamos ampliar. So I'm gonna pick up this little part right here and zoom in. E aqui está. And there it is. Aqui era um cluster de 9 polegadas, mas nós temos apenas 2 balões de 9 polegadas e 2 balões a 4 polegadas. So in here we used to have a 9-inch cluster, but now it's only 2 9-inch balloons and 2 4-inch balloons together. Aqui teríamos um cluster de 7 polegadas, mas nós temos apenas 3 balões a 7 polegadas e mais uma dupla a 4 polegadas. Here we used to have a full 7-inch cluster, but now we have 3 7-inch balloons and a double 4-inch. Dessa forma, nós conseguimos fazer um ângulo e os balões menores servem para apoiar e não deixar que esses balões saiam do lugar. This way we can create an angle. And these smaller balloons will fix the other clusters so they won't just be loose. É assim que nós conseguimos fazer a porta do castelo com esse formato. That's how we make the door with this format. E da mesma forma, lá em cima do castelo, nós também criamos esse ângulo mais fechado, mais agudo. And we do exactly the same thing at the top for the outside, creating the same angle. E para encerrar, o nosso castelo totalmente pronto.
There you go, finish our castle. There you go, good and ready. E aqui você tem os tamanhos de cada um dos balões. Então, a 9 polegadas, 8 polegadas, 7 polegadas, 6 polegadas. And here you go, you have all the size of the balloons that we want. 9-inch, 8-inch, 7-inch, 6-inch. Sempre com 4 balões em cada cluster, por isso esse número 4 aqui. Always 4 balloons in each cluster, that's why our team number 4 in front of the Tá aí o nosso projeto, eu espero que você tenha gostado bastante da nossa aula. There you go, here's our project, I hope you enjoyed our class. Eu sou o Luiz, da Cenário Balões. I'm Rafael from Cenário Balões, and I hope my English wasn't too rusty, thank you. E para encerrar, eu vou deixar os meus contatos aqui, se você ainda não segue a gente no Instagram. And just to let you know, I'm going to leave my contacts, email address and stuff like that if you don't follow us on Instagram yet. Nós temos duas contas que eu sugiro que você possa seguir, Cenário Balões e arroba Luiz Carlos Cenário. We have those two accounts that I recommend you to follow. A Cenário Balões você já conhece, é o nosso Instagram das nossas decorações. Cenário Balões you probably already know because that's where we put in our decor and stuff like that. E Luiz Carlos Cenário é uma conta nova de Instagram onde nós temos alguns cursos online para você também. And the Luiz Carlos account one is the new account where we have new courses that I'm doing online. Ok, é isso por hoje. Muito obrigado. Ok, that's it for today. Thank you. Espero que você tenha curtido e de novo agradecer a Qualatex e aos irmãos Key Corner por ter possibilitado essa oportunidade para todos nós. Nos vemos em breve. Obrigado. Bye-bye. I hope you enjoyed this. Just want to say thank you to Qualatex and the crew members who are there to make all this possible. Thank you so much. Bye. Bye. Wow, wow, wow. And we are back. That was fantastic. Thank you very much, Mr. Luis Carlos and Rafael, for the translation. We really appreciate it, guys.